Opa, beleza, Montalveiros, Montalveiras da nossa League of Shadows. Sejam bem-vindos, galera, ao nosso primeiro vídeo da segundona de Dwarf Champions, galera. O primeiro vídeo sempre 2 horas da tarde, com unboxing e sorteio. Então dá uma olhada aqui na descrição do vídeo, vê se você ganhou o sorteio da semana passada. Se você ganhou, você tem uma semana para entrar em contato comigo através da minha fanpage via inbox, que está na descrição do vídeo, beleza? E também, cara, não perca tempo, se você não ganhou, não fica chateado, manda ver lá no novo sorteio, porque semana que vem temos mais packs para sortear. Então quem sabe você não é um grande ganhador aí, sortudo ou sortuda, graças à contribuição da Ubisoft Brasil, né, galera? A Ubisoft Brasil, ela, como eu falei pra vocês, na minha opinião, tá? É a maior desenvolvedora que dá suporte pra comunidade brasileira de qualquer card game que você pensar, tá ligado? Então, lá no grupo, né, do FGS Brasil, que está na descrição, então manda o seu invite lá pro Panetone, os moderadores lá te aceitar. E tem torneios, galera, tem torneios toda semana e um torneio final todo mês, tá ligado? Da qual tem prêmios oficiais da Ubisoft, camisetas, jogos, cara, tem muita coisa boa. Participa lá do grupo que você vai ver, tem mais de 2.000 pessoas prontinhas pra te receber muito bem, beleza? Bom, galera, então é isso aí, participa do sorteio e participa do grupo lá que você vai ficar tudo susto e tudo beleza. Galera, é o seguinte, todo mundo sabe que há 4 semanas atrás, lançou a nova expansão do jogo, que é o Coração dos Pesadelos, galera, da qual o jogo teve algumas mudanças de formato, da qual eu achei muito massa, e é isso que nós vamos abrir hoje. Vamos abrir 5 packs na Coração dos Pesadelos e um pack só de uma outra coleção, de uma outra expansão que eu acabei ganhando aqui, fazendo uma conquista, não sei qual é, mas a gente vai descobrir junto aqui, beleza? E galera, eu estou atrás de vampiros, tá ligado? Inclusive do Batman, velho. Eu quero montar o deck de vampiro que vai ficar muito massa. E é isso que nós vamos fazer hoje, então. Então, sem enrolação, já vamos pra lá, velho. Bom, agora acho que foi aqui, galera. Arrumei aqui, reabriu o programa, deu um crash. Mas vamos nessa, galera. Primeiro pack abrindo aqui, sem enrola, e vamos ver se é a coleção Coração dos Pesadelos. Não é Coração dos Pesadelos. Parece aqui ser do Base 71, exatamente, Base 71. Então vamos lá pro outro pack. Não veio lendário, não veio nada, então eu vou passar direto. Lendário, caralho, eu tô achando que isso aqui é outro. Não veio épica, velho. Então vamos lá, começando aqui, Coração dos Pesadelos. Vamos nessa, galera. Abrindo, vamos ver. Torcendo, épica, de vampiro também. Bom, galera, não veio épica, mas vieram aqui 2 raras. É, uma sorte que refúgio, né? 2 de recurso, 3 de sorte. O Ving. Ving os caídos, cara. Ela é sorte contínua. Até o seu próximo turno, sempre que uma criatura aliada for destruída por dano de combate, a criatura que destruiu sofre 1 de dano por criaturas do tipo humano que você controla. Então, um deckzinho de humano aqui ficaria legal, hein, cara. Mas é isso aí. Vamos ver outra rara que saiu aqui. Caralho, velho, que carta é essa? Nunca, não tem ela. É fortaleza, ela é sorte também. Poder da... é poder da tribo. 2 de recurso, 6 de might. Caralho, é pesada. 2 de sorte. Até o final do seu turno, a criatura alvo ganha 3 de ataque. Putz, mas será que compensa? Vai ter que jogar com um deck muito pesado pra compensar ter essa carta no deck, saca? Até pra aumentar apenas 3. Isso aqui é mais pra ganhar jogo, na minha opinião, né? Mas vamos lá. Deixa eu ver nossos incomuns aqui. Temos o Fluxo do Tempo, um feitiço aqui de água, 2 de recurso, 2 de magic. Feitiço contínuo, encante uma criatura permanente. A criatura encantada fica imobilizada e ganha defesa de sorte, beleza? Bom, isso aqui é interessante até usar no seu. Vamos lá, ordens contraditórias, cara. Essa ordem aqui nós já tiramos outra hora aí nos bans anteriores. Ela é neutra, 3 de recurso, 3 de sorte. Até o seu próximo turno, quando o oponente posicionar uma criatura, todas as criaturas inimigas ganham sem ataque. Caralho. Quando uma criatura inimiga atacar, o oponente não pode posicionar uma criatura. Ah, isso aqui é legal, cara. Realmente é ordens contraditórias. E vamos lá, chama interior em massa. É outro feitiço aqui, então não tá vindo monstro, é só feitiço de fogo. Essa arte ficou muito foda, muito bonita. 3 de recurso aqui, 3 de magic. Até seu próximo turno, todas as criaturas ganham 1 de ataque e 1+1 de retaliação. Isso aqui é pra ganhar jogo também, galera. Chama interior em massa. Bom, agora tiramos aqui a construção, necrópole, campo dos ossos, a gente já tirou ela várias vezes. 4 de recursos, 3 de might, até o final do seu turno. Pegue uma aleatoriamente uma carta do seu cemitério entre criaturas necrópolis, de custo 2 ou menos. E então você pode reposicionar ela nesse campo aqui, nessa construção, sem custo nenhum, beleza? Como se fosse ressuscitando a carta. O restante aqui é tudo comum, não rola. Bom, outro pack aí, vamos atrás de épica e vampiro, velho. Épica, vampiro, épica, vampiro. Acho que tem aqui uma épica aqui, ó. Épica, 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 épica! Beleza, cara, tiramos épica aqui. E prêmio ainda, galera. Tô mostentado, tá ligado, velho?
Vamos lá. É uma criatura lutadora naga guerreira. Cara, se tem duas criaturas que eu estou curtindo pra caramba do Elf Champions no momento, são as criaturas naga e as criaturas vampiro, tá? Vamos nessa aqui. Santuário, óbvio. Guarda do Império Lotus, mano. Cara, muito foda esse guardião. Tipo o Goro, tá ligado? Tem quatro braços aí. É coisa bem louca aqui, é doido. Vamos lá. 6 de recurso, 6 de might, 4 de ataque, 3 de retaliação, 8 de HP. Vamos ver o que ele faz aqui. Ataque preferencial. Olha, ataque preferencial pra quem não sabe e vai saber não, porque eu não vou explicar. Ah, brincadeira, eu vou explicar assim. Essa criatura causa dano de retaliação. Ataque preferencial, isso. A criatura ela causa dano de retaliação antes do inimigo causar o dano de combate nele, tá ligado? Ou seja, a gente sabe que quando o oponente ou você ataca um monstro, ou que seja, um monstro ataca o outro, tá? E se aquele outro que levou o ataque vai morrer, ele não bate a retaliação. Nesse caso aqui, mesmo que esse bicho morra, mesmo tendo 8 de vida, ele causa o 3 de retaliação dele. Mas vamos continuando aqui. Guarda do Império Lotus não pode servir de alvo. Enquanto houver menos criaturas aliadas do que as criaturas inimigas no campo de batalha, todas as criaturas inimigas ganham ataque livre e podem atacar somente o guarda Império Lotus, se possível. Caralho! Ou seja, né, ele é tipo o alvo, cara. É aquelas cartas lá que você desce, as suas outras criaturas não podem servir de alvo. Apenas isso aqui, e as criaturas inimigas, né, ganham ataque livre. Da qual, ataque livre é aquela habilidade que você pode atacar qualquer monstro do campo, independente da posição dele. Bom, galera, legal, legal, gostei do guarda aqui, ele é pesadinho, tá ligado? Talvez, né, a gente pode usar ele na cova infernal lá. E tiramos o Vampire aqui, velho. O Perito Vampiro, cara. O Perito Vampiro eu achei legal. Ele é Acrópole aqui. 4 de recursos, 3 de might, ele é leve, 2 de ataque, 1 de retaliação, 6 de vida. E olha só o que ele faz, galera. Sempre que uma criatura vampiro destruir uma criatura, cura todo o seu dano, cara. Muito foda, saca? Sempre que o Perito Vampiro atacar uma criatura com 1 ou menos, ele causa 2 a mais de dano, cara. Ou seja, o Perito Vampiro, eu acho ele muito foda, cara. Ele tem duas habilidades muito legais. Bom, vamos lá então. Nossa rara do Buzz, que é a Muralha Santificada, né? O Hawk, na verdade, o meu brother Hawk, muito obrigado. Cara, ó, eu falei uma coisa nos vídeos do Zelda, eu vou ter que falar pra você. Hawk, você é meu queridinho, cara. Você é meu queridinho do Elf Champions, tá, velho? Valeu demais. Bom, cara, é o seguinte. Refúgio, 4 de recurso aqui, 4 de mais de Magic. E o Hawk falou uma coisa no último vídeo, no comentário, que eu concordo com ele. Eu acho que a facção Refúgio tá carente de bons heróis, tá? Então fica a dica aí para... Não, fica a dica, eu dei expressão, cara. Mas fica a sugestão pra Ubisoft aí dar uma mexida. Vamos lá, ele é feitiço, criaturas aliadas em construções não podem servir de alvos. Beleza, tranquilo. Isso é bom, dá uma protegida boa. Bom, acho que de recurso, na verdade, rara foi só isso, porque a gente tirou uma épica ali. Bom, vamos lá então. Tiramos aqui a Caçadora de Tormenta. Fortaleza, 2 de recurso, 2 de might, 1 de sorte, 1 de ataque, 0 de retaliação, 5 de vida. Uma criatura atiradora, orc, caçadora. Ela tem fúria 0. E sempre que você usar a habilidade do seu herói para aumentar o seu might, tá? Você vai colocar um contador de fúria nessa carta aqui. Nessa caçadora, beleza? Pra quem não sabe, a fúria vai aumentando o ataque. Mas quando você ataca, ela perde todas as fúrias e depois vai aumentando novamente, tá beleza? Bom, vamos lá, cara. O Kjeltor que adora ela, o herói Kjeltor. Vamos lá, aqui temos mais essa aqui, que é o Fluxo do Tempo, né? Já tiramos esse feitiço agora há pouco. O Campo de Treino, galera, vamos lá. É uma neutra, certo? Uma construção aqui com 3 de recurso, 1 de might, 1 de sorte. E, vixe, o que aconteceu aqui? Alguém falou comigo? Olha aí, velho, falando no Hulk, o cara falou comigo aqui, cara. Vamos ver o que ele falou aqui. Comprei um microfone novo, moto. Na próxima live, quem sabe eu poderei trocar a ideia pelo Radical. Valeu, Hulk. Cara, o Hulk, eu falei, galera, o Hulk é um queridinho aqui do Elf Champions. O cara é muito foda. Vamos lá. Sempre que o seu herói usar a habilidade do seu... Sempre que você usar a habilidade do seu herói pra aumentar o seu nível de Might, né? O soquinho lá. Se houver uma criatura em campo do treino, aquele nível aumentado em 1, tá? Ah, entendi, entendi. Então, se você vai aumentar em 2. Eu acho que eu entendi se tiver uma criatura nesse campo aqui, nessa construção, beleza? Bom, legal, legal. Bom, galera, tiramos aqui uma épica e o vampiro como eu quero, velho. Mas eu tô querendo o fucking Batman, velho. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eu tirei o Arquimago aqui. Épica. Cara, tiramos o herói, tio. Tiramos o herói, tio. Tiramos o herói. Vamos lá. Ah, de que porra é essa aí?
A Caridade Comando Imperial, galera. Vamos ver o que ela faz. Ela é de refúgio. Ah, eu falei, né? Eu e o Hawk acabou de falar que a facção refúgio está carente de herói. Vamos ver o que ela faz, ver se ela ajuda. Vamos ver. Ela é refúgio. Ela utiliza duas tipos de magia, luz e terra. Ela começa com um de might, um de sorte, um de magic. E vamos ver a habilidade especial dela. Com dois de recurso, zero de... A criatura do tipo humano alvo é igual ao valor do seu ataque até o final do seu turno. Deixa eu pensar de novo. Não entendi. O zero ataque da criatura do tipo humano. Deixa eu ver aqui. É isso mesmo. Tá escrito aqui. Zero ataque da criatura do tipo humano alvo é igual ao valor da sua retaliação até o final do seu turno. Bom, se... Galera, deixa no comentário ver se eu entendi. Então vamos lá. Se uma criatura humana tiver zero de ataque... você pode usar a habilidade dela aqui. E aquela criatura com zero de ataque tipo humano, ela ganha o ataque igual a retaliação dela até o final do turno, tá? Aí que tá, eu não sei como estão as criaturas humanas, se elas estão tendo retaliação alta, tem várias com zero de ataque. Eu sei que tem cartas com zero de ataque, mas não sei se são humanas, tá? Então tá aí, a heroína, né, Caridade aqui, Comando Imperial. Deixa no comentário se ela joga com D, galera. E eu, sinceramente, eu tenho que olhar lá no o MM Docking. Mas vamos lá, vamos ver nossa rara aqui. É o Ira de Arkahat, né? É aquela arte muito foda. E eu acho ela muito forte mesmo, galera. Que ela é de fogo, 5 de recurso, 5 de might. É um feitiço imediato, causa 5 de danos a todas as criaturas. Este dano não pode ser prevenido ou reduzido, cara. É um Shenlong da vida ali, de fogo, né? Sai matando todo mundo, causando 5 de dano em todo mundo, até nas suas, né? Mas é isso aí. Bom, galera, deixa eu ver. A gente tirou novamente aqui o perito vampiro. Agora temos, se não me engano, 13 no meu deck. A gente já leu sobre ela, não preciso ler de novo. Tiramos outro fluxo de tempo. O fluxo de tempo apareceu nos três busters que nós abrimos aqui. Abrimos aqui outra ordens, ordens contraditórias. E tiramos aqui agora o Dojo Kensei, velho. O Dojo Kensei, eu nunca canso de falar que é uma construção que, pra mim, eu acho ela muito massa. Ela é de santuário, 5 de recursos, 3 de might, 3 de sorte. Criaturas em Dojo Kensei ganha honra X, onde X é o número, né, de cartas chamadas do Dojo Kensei no campo de batalha. Cara, beleza, com essa carta aqui eu acho que eu tenho 4 do Dojo Kensei. Então no deckzinho aí de santuário ele já vai começar a entrar, velho, muito legal. Bom, o restante aqui é tudo comum, não vale a pena. Bom, galera, então é isso, vamos para mais um pack. E... cara, vocês viram que a gente habilitou, né, fez ali um arquivo, né? A gente habilitou uma parada da qual a gente ganhou um Buster, que foi a Sessão do Vazio. Acabou que eu vi aqui que saiu o realinhamento cósmico, né? Na minha opinião, a rara do Buster é muito legal, né? Onde os dois voltam todas as cartas que estão... Na verdade, descarta toda a mão e compra 5, né? Os dois. E também tiramos o Atar das Sombras, que é uma sorte que é bom pra ganhar jogo também. E o restante aqui, até uma carta boa, Charizard aqui. Essa Cuspidora Decadência é boa. Mas vamos para o coração dos pesadelos, que essa é que interessa. Épica, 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 vampiro, épica, vampiro. Não veio vampiro, galera, mas veio uma épica aqui. Vamos ver. Anel de... Na época, não, veio uma rara, cara. Anel de Sangue, velho. Bom, eu não tenho ela, vamos ver aqui, fortaleza, 3 de sorte, não, 3 de recurso, 3 de might, construção, sempre que a criatura de anel, né, aqui, nessa construção aqui, sempre que a criatura em anel de sangue for destruído, coloque um contador de fúria em todas as criaturas aliadas com fúria, velho. Isso aqui é bom pra combar, legal, né, velho. Vamos ver aqui, a nossa outra rara é o Coral Oyaku. Bom, outra santuário, cara, eu acho muito massa os monstros santuários, velho. 3 de recurso, 2 de might, 2 de magic, 1 de ataque, 2 de retaliação, 5 de HP, criaturas atiradora, mágica, água, naga, guerreira. Como eu falei pra vocês, naga é uma das minhas preferidas também. Imune à retaliação, ela tem hipnotizar, e sempre que o oponente posicionar uma criatura, ele deve posicionar na mesma fileira do coral. Ai, cara, dessa carta aqui, se possível. Ou seja, quando o cara vai posicionar uma criatura, se tiver abertura lá, ele é obrigado a colocar na mesma posição dela, cara. Que foda isso, né? Hipnotizar, porque não conhece criaturas inimigas da mesma fileira que ela, não consegue mover, até porque ela tem uns cabelinhos de medusa, tá ligado? Então tem todo sentido. Vamos lá, galera, deixa eu ver aqui. Salão da Agonia. Já temos essa carta que tiramos em tempos anteriores. Ela é inferno, 2 de recurso, 2 de might, 2 de sorte. No final do seu turno do oponente, se uma criatura estiver em sala, né, Salão da Agonia, ela é destruída e então 3 de dano é causado ao herói inimigo, cara. Beleza, cara. No final do seu turno ali e tal. Legal, legal. Isso aqui é bom.
que causa 3 de dano ali no herói inimigo. Tá bacana. Caçador de Tormenta a gente já tirou. E tiramos novamente aqui o Campeão Ancestral. Não hoje, tiramos na semana passada. Ela é Fortaleza, o monstro aqui. 3 de recurso, 3 de Might, 4 de ataque, 2 de retaliação, 5 de HP. Ou seja, o monstro leve, porém muito pesado, cara. E quando o Campeão Ancestral for destruído, diminui 2 do seu nível de Might. Bom, aí tá explicado por que ela é tão leve e tão forte, né? Ele tem um revés muito tenso. Mas é bom. Isso aqui é muito legal, tem vida alta. Bom, vamos lá. Agora tiramos aqui o Escudo Vingativo, cara. Um feitiço de luz, 2 de recurso, 2 de might. Encante uma criatura aliada permanente. Sempre que o dano for causado ao seu herói, redirecione 1 deste dano para a criatura encantada, cara. Isso é muito legal, velho. Muito legal mesmo. Ali, o cara vai tomar dano ali e toma dano no bichinho dele também. Muito bom. Bom, galera, então vamos para o nosso último pack, torcendo para que venha aqui nossa épica, mais uma épica. Eu acho que vem nossa épica, mais uma épica, na verdade. Por quê? Quando a gente abriu uma box, a box vem 10 packs, tá? Quando a gente abriu a box 4 semanas atrás, vieram 4 épicas, certo? Beleza, 4 épicas, vai contando. A gente abriu 5 packs dessa coleção aqui, dessa expansão, e vieram 3. Hoje, nós abrimos, veio mais um, tá ligado? Isso porque eu quero dizer com isso. Semana passada abrimos 5, hoje estamos abrindo mais 5. Então, pela lógica, pode ser que venha mais um pra completar aquele hate de 4 épicas, tá ligado? Bom, mas se não vier épica aqui, realmente o hate é 3. É a gente que deu sorte de ter tirado 4 épicas naquele dia. Bom, vamos lá então. Épica. Ó. Ah, vem épica, caralho da vida, velho. Morri. Surtei. Caralho, velho. Essa expansão tá muito foda, velho. Essa expansão, galera, cada box, tá? O rate, então, são 4 épicas, cara. Que foda. E tiramos um dragão, filho. Dragão pudrido, velho. Dragão podre, velho. Que merda. Vamos lá. Cara, e o mais legal de todos é que é um dragão. Necrópolis, velho. Pode entrar aqui, dependendo do que ele fizer, pode entrar no meu deck de vampiro, velho. Só que acho que não, hein? Vamos lá. Ele é Necrópolis, dragão por. Putz! Cara, eu sou muito fã do dragão. Vamos lá. 8 de recurso, 5 de might, 3 de ataque, 3 de retaliação, 8 de HP. Ele tem infecção 2, explosão de infecção 2. E o dragão pudrido, ele ganha 1 de ataque para cada contador de veneno nas criaturas inimigas. Caralho! Cara, isso pode ganhar jogo, mano. Isso pode ganhar jogo, porque tem uma carta que é aquele negócio. Quando ele, a cada turno, ele se envenena, na verdade. Quando você coloca em jogo, você passa o turno, ele se auto-envenena, tá? Aí o que acontece? Quando ele se auto-envenena, ele vai perdendo um, né, dali, em cada turno, beleza? Vai morrendo. Quando ele morre tudo, cara, ele coloca um contador de veneno em todas as criaturas inimigas, cara. Se o cara tiver com muitos, né, muitas unidades em campo, bicho, esse bicho aqui é bufado loucamente, tá? Mas vamos ver. Infecção 2. Sempre que essa criatura causar dano de ataque a uma criatura, coloque 2 contadores de veneno, tá? Beleza. Sempre no início do turno do, né, daquele oponente, aquela criatura envenenada, né, tá com infecção, vai tomar o dano lá de acordo com a infecção, o número que ele tem. Ai, meu aguinha, pelo amor de Deus. Bom, beleza, galera. E a explosão de infecção 2 é o seguinte. Coloque contadores de veneno em todas as criaturas adjacentes. Caralho, fio. Tá, então é igual aquela explosão de fogo, só que é explosão de facção. Então, cara, esquece tudo a habilidade que eu te falei, porque esse bicho aqui, quando ele ataca, além de colocar 2, tá, infecção 2 naquele bicho que ele atacou, ele vai colocar mais 2 em todos os adjacentes. Então ele vai colocar, e pode, né, dependendo da sorte, ele pode colocar ainda em 3 monstros, cara. Então vai contando, ó, 2, 4, 6, 8, 8, cara, 8, 9, 10, 11, ele pode ficar com 11 de ataque, cara, esse bicho dragão. Cara, curti demais, galera, deixa no comentário o que vocês acham dessa carta aqui. Ela é pesada, concordo, mas, bicho, tenso, cara, muito bom. Cara, vamos lá, nossa rara aqui é o Ving e os Caídos, nós já tiramos ela, beleza. Tiramos aqui a nossa incomum, a Doente Frenético, né, frenético. Ela é Inferno, 3 de recurso, 3 de Might, 1 de Magic, 2 de Ataque, 1 de Retaliação, 5 de Vida. É uma criatura voadora, mágica, fogo, demônio doente, cara. É muito demais isso aqui. Vamos lá, Explosão de Fogo 3, a Explosão de Fogo que eu falei pra você. Explosão de Fogo, quando essa criatura for destruída, ele causa 3 de dano em todas as criaturas da mesma fileira, beleza? E sempre que a criatura inimiga entrar em campo, né, no campo de batalha, e se for possível, reposicione o Doente Frenético para uma posição em campo de batalha na mesma fileira, escolhida aleatoriamente. Beleza, tranquilo. Isso aqui é uma habilidade mais ou menos.
Vamos ver aqui. Nossa outra rara aqui é o bloquear linhas de abastecimento. Neutra, uma sorte, um de recurso, três de sorte. Até o final do seu turno, sempre que uma criatura inimiga atacar, o oponente deve pagar um de recurso. Se não puder, então ele sofre um de dano. Beleza. Tiramos aqui o campeão ancestral. Beleza, já tiramos agora há pouco. Tiramos aqui o veterano de pack. É fortaleza, 4 de recurso, 4 de might, 2 de ataque, 2 de retaliação, 6 de HP. Caralho, um bicho leve com a vida alta, né? Criatura atiradora, né? Orc, guerreira. Sempre que a criatura guerreira atacar uma criatura não guerreira, ele ganha um de dano de ataque a mais, cara. Legal, cara. Mas na hora do ataque ou depois do ataque? Deixa no comentário aí quem já sabe, hein? Bom, galera, o restante aqui é tudo comum que a gente nunca lê, beleza? Bom, galera, então é isso, velho. Finalizamos essa delícia aqui. Ó, pegamos então, galera, duas épicas hoje. No último vídeo tiramos mais duas épicas. Então é isso aí, galera. A cada 5 cartas, o rate é isso. A cada 5 cartas dessa expansão, nós pegamos duas épicas, tá? E a cada box, 4 épicas. Esse tá sendo o rate dessa nova expansão do Coração dos Pesadelos. E, sinceramente, eu acho muito bom isso, cara. Eu acho que a Ubisoft tá de parabéns pelo rate que tá saindo nesses packs, beleza? Bom, galera, então é isso, né? A gente tava em busca dos vampiros aqui, então, pra fazer o nosso deck de Batman, tá? Infelizmente, veio só o perito vampiro, veio nem o vampiro recém-nascido, infelizmente. Mas é isso, galera, a gente tá com muita, mas muita carta coringa, 82 cartas coringas, pra falar a verdade, na qual, então, a gente pode construir aqui, craftar, na verdade, as cartas vampiros que a gente quer. E eu vou dar uma estudada, galera. Aí, ó, por exemplo, aqui, ó. Aqui é tranquilo. Deixa eu ver se tem um Batman aqui. Eu queria saber quanto que custa o Batman. deixa eu ver. Eu não me lembro qual que é o custo do Batman, cara. Eu acho que é 5, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se eu acho ele. Não, aqui acho que agora tem um tipo, né? Deixa eu ver aqui. Criaturas. A gente pode escolher aqui, ó. Necrópolis. Ai, ai, ai. Rara. Pronto aí, ó. Cadê o Batman? Já vai aqui. 15, mano. 15 de... Caralho, é pesado pra caralho. Bom, beleza, galera, é isso aí que a gente queria mostrar pra vocês. Então, valeu, valeu, valeu. Agora a gente consegue, então, com 82 cartas coringa, como eu falei, eu vou dar uma estudada no deck de vampiro e ver o que, que a gente pode aprontar, beleza? Bom, galera, então é isso, vou nessa. Muito obrigado a todos que acompanham o nosso segundo ano do F Champions. Hoje temos mais um vídeo aí de campanha, né, treinando ali com algum deck a mais, da qual o deck da semana passada não é o mesmo deck. Eu vou dar mais uma mexida, porque eu vou usar as cartas coringas. Então vamos ver se o nosso deck de vampiro já vai dar uma fortalecida, na qual possa ganhar ali a campanha 3, tá beleza? Bom, galera, então vou nessa. Muito obrigado de verdade aí, a vocês aí que deixam seu like, comentários no vídeo. Muito obrigado, grande abraço, Hulk. E também, cara, muito obrigado ao Panetone e à Ubisoft Brasil, que contribui com a nossa segunda onda do Up Champions com os packs. E não se esqueça, galera, a gente tá fazendo sorteio toda segunda-feira e tem um sorteio da semana aqui na descrição. Então vai lá, participa, que isso é uma contribuição da Ubisoft Brasil. E não se esqueça de participar nos dois grupos que estão aqui na descrição, os grupos no Facebook do Up Champions da Lopes e do Up Champions Brasil. O do Up Champions Brasil, pra você não ficar por fora de nada que a Ubisoft faça, inclusive os torneios e as novidades. E também o da Lopes, pra você ficar atento aos vídeos que saem no canal e a streamers que eu posso começar a fazer do Dark Champions, beleza? Bom, galera, então é isso, vou nessa, um grande abraço pra vocês. Cara, duas épocas hoje, tamo feliz pra caralho, né, velho? É nóis. Bom, galera, então é isso, um grande abraço pra vocês, fiquem na paz, fala de mim pra seus amigos, porque I'm a fucking bad. E fala de nós, porque we are League of Champions. Valeu, galera, um grande abraço. Se você passou das 7 horas, a campanha já tá liberada no canal, então assista. Valeu, galera, um grande abraço e fui! Oh. Oh. Ah, você tá mala, velho. Ah, não, velho, olha lá, galera. Tomei 19 na fuça pelo mano bode. Caralho, fio. Acabou. A bem jogada é um escambau. Caralho, velho. Oh, na boa, cara, na boa. Você deu sorte. Você deu sorte. Aquela caixa que demorou.